Puxa a respiração. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Trabalha sempre exercício respiratório no movimento também. Não esquece isso aí. Esquece, trabalha braço e perna no trabalho de arco, hein? Isso. Trabalha o braço também, Rafael, no trabalho de arco. Isso, perfeito. Alex, o braço, tá com o braço aberto, trabalha também, isso. Repete isso. Depois se faz peito de pé. Peito de pé já, Rafael. Não, a gente tocou. Aqui. Não, a gente não tocou ainda, pessoal. Eu subo um segundo. Tá.
sai de frente, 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 frente. E trabalha a chapa na antecipação aqui daí. Vai, tem aqui, faz o exercício de frente, vai. De frente, isso. Vai. Chapa. Lembra sempre de fazer o movimento de coordenação no arco, braço e perna trabalhando. Tem gente que esquece esse trabalho.
hora que vier para antecipação, lembra sempre de colocar o braço à frente. Não esquece desse exercício, movimento. Coloca o braço à frente para que não haja progressão do defensor. Sim. Não, pode pular, pode pular. Trabalha peito já. Sim. Utiliza o braço protegendo. Abre esse braço. Aproveita, protege na frente. Neto, é só seguir, Neto. Bora que é o último trabalho que vocês vão fazer.
já sai. Trabalha com movimento rápido, senta, levanta rápido. Sai mais atrás, Neto, aí você joga mais longe do cone, senão toda hora vão estar... Tá jogando a bola na linha branca. Quem está jogando a bola na linha branca no segundo exercício?